e carinho. Muito boa tarde, querido ouvinte, amigo da Rádio Mundial. Já estou aqui muito presente em sua vida. Boa tarde, mundo. Boa tarde, meu querido e amado Deus. Boa tarde, Jean. Boa tarde. Bem, gente, olha, se você tá triste aí, ó, tristeza tá indo embora, hein? Acabou a tristeza. O Jean disse que acabou a tristeza. Porque a Eliana tá aqui chegando pra arrebentar, hein? Pra trazer alegria, humor, esperança e tudo de bom pra sua vida. Querido ouvinte, você é a própria luz. Acredite nisso e brilhe. Por amor a você e a quem o criou. Construa, viva, conquiste, não aceite as derrotas e os nãos na vida. O impossível é apenas uma força te convidando para realizar os seus sonhos. Acredite, dentro de você existe um universo em constante construção. Até onde o amor chegar, a vida em abundância. Que seu maior sonho seja realizado, seja conhecer a si mesmo, porque assim todos os seus sonhos serão conquistados. Bem, o programa Alquimia dos Anjos tem um oferecimento de Adriano Silva Imóveis. E se você quer comprar, vender ou alugar nas regiões de Moema e Campo Belo, então ligue 0 operadora 11 5053 1790 ou acesse o site www.adrianosilvaimoveis.com.br. E com certeza, gente, você fará bons negócios com as melhores ofertas do mercado imobiliário. E tem mais, você será muito bem atendido. Então vamos ligar para Adriano Silva Imóveis. 0 operadora 11 5053 1790 ou acesse o site www.adrianosilvaimoveis.com.br e lá, com certeza, você fará bons negócios e será muito bem atendido. E para você, não é, que tem carinho e respeito por mim, Eliana Eufrásio, que vem acompanhando o meu programa, estou muito grata por sua atenção e audiência. Nesse momento, sinta-se abraçado e beijado. Que Deus ilumine a sua vida. Agora para você, não é, que está aí, que está fazendo aniversário hoje, parabéns para você! Muitos anos de vida, saúde, felicidade, amor, prosperidade! Nome Julie, parabéns para você! Parabéns para você! Cleusa Carapinheiro, parabéns para você. Ana Silvia Dalmazo Santos, parabéns para você. E também meus parabéns para meu querido amigo Adriano Silva, que fez aniversário ontem. Meu querido amigo,
muitos anos de vida, saúde, prosperidade, muita luz, vitórias e tudo de bom para você. Todos os seus sonhos tornem realidade. Que Deus te ilumine e te ajude. Ok, então já está todo mundo aí feliz, não é? Fazendo aniversário. E que Deus ilumine a sua vida. E para você que é meu fã, poderá ouvir todos os meus programas pelo YouTube e também pelo Facebook. Tá bom, gente? E olha que legal aqui, olha, para você que está querendo fazer cursos de tarô, do baralho cigano, vou ministrar esses cursos. E já estou selecionando uma turma bem bacana, né? Bem especial, né? Aquela turma poderosa que também tem muita intuição, tem vidência. Vou fazer o curso de tarô e do baralho cigano. E para começar lá para o finalzinho de março, para início de abril. Então, para você que está interessado, pode ligar nos meus telefones. 0 operadora 11 2991 8682 ou 2203 0865, e vá deixando lá os nomes, né, e os seus telefones, né, que eu vou entrar em contato para a gente estar agendando o dia certinho que vai começar os cursos. E agora, não é, você que tá aí, a vida ainda tá difícil? Tá difícil ainda? Tá assim, meio escuro? Então, olha, Eliana Eufrádio está aqui para iluminar a sua vida. Então, uma consulta comigo ajudará você a ter uma melhor direção e solução, não é? Para que você realmente ainda seja muito feliz. Então, ligue 0 operadora 11 2991 8682 ou 2203 0865, e agende a sua consulta esotérica com 2 horas de duração, e é feita com o tarô e com o baralho cigano. E olha que bacana, gente, olha que mágico. Para você que está querendo fazer a consulta comigo, eu vejo tudo no tarô, no baralho cigano, e vou abrindo etapa por etapa, vejo você no presente, no futuro, e vou te dando prazos, não é? Para você ter uma noção de como vai estar a sua vida daqui a algum tempo. E tem uma parte também que você pode fazer perguntas, olha, e esclarecer muito mais. E nessa consulta, você também saberá quem são os seus mentores espirituais, os seus guias espirituais. E é bem curioso também que durante a consulta, eu consigo ver os pensamentos das pessoas. Então, se você quer saber sobre alguém, você vai perguntar para mim e eu vou ver até o que essa pessoa está pensando em relação a você. E quando você for conversar, né, com essa pessoa, já vai saber até o que ela vai falar para você. Então vai ficar bem mais fácil, né? Você vai estar mais preparado para essa conversa e tudo mais, né? Então esse é um dos pontos assim marcantes também, um dos pontos, né, que tem muito mais, que tornam a consulta esotérica rica de informações. E para você que já fez a consulta comigo, né, vamos deixar a história andar um pouquinho, não é? E assim que já começar a acontecer algumas coisas, ligue de novo e agende a consulta, que eu vou acompanhar juntos com os meus ciganos até que você seja muito feliz. E se porventura algo ainda está meio estranho, não está andando direito a história, busque ajuda espiritual para que nada atrapalhe a sua vida. Agora eu vou passar aqui nas dicas esotéricas, né? Já pegou aí a canetinha, o papel? Ou vamos gravar? As dicas sempre muito interessantes para a sua vida.
A dica para atrair dinheiro e prosperidade. Então você vai fazer assim: arrume sempre as notas no bolso ou na carteira, de modo que as de maior valor fiquem por dentro e as de menor valor fiquem por fora. Olha que dica bacana! Comece a fazer que vai atrair prosperidade para você. E agora eu vou passar aqui a receita do pó mágico para progredir no trabalho ou na escola, né? Para você também que está estudando, né? Está trabalhando e quer prosperar. Então você vai precisar dos seguintes ingredientes: 2 colheres de sopa de talco, 2 unidades de noz moscadas raladas, 1 colher de sopa de orégano, 2 colheres de sopa de canela em pó, 1 punhado de alfazema em grão, 11 cravos da Índia, 6 folhas de louro, 2 galinhos de hortelã, 1 incenso de canela, 1 vela palito laranja, 1 vela palito marrom. Então, como que você vai fazer? Na lua cheia, coloque 1 toalha branca sobre a mesa e acenda o incenso. Pegue seu caldeirão mágico ou uma vasilha que não seja de metal e nem de plástico e acenda 1 vela de cada lado, sendo a laranja à esquerda e a marrom à direita. Em seguida, comece a misturar os ingredientes, sempre mexendo com a colher de pau no sentido dos ponteiros do relógio. Enquanto prepara, visualize aquilo que você quer. Para encerrar, diga o seguinte encantamento: se for para o meu bem e para todos que estão envolvidos, que assim seja, que a prosperidade atinja a minha vida profundamente. Ponha um pouquinho em cada canto da sua casa ou do seu quarto. Se você quiser usar como um amuleto, coloque em um saquinho marrom e amarre com uma fita marrom. Para consagrá-lo, passe-o pela fumacinha do incenso. E também você pode distribuir colocando em saquinhos como presentes para seus amigos. Olha que presente valioso, que vai deixar todos os seus amigos aí prósperos, né? Mais felizes assim na vida. Vai valer a pena trabalhar, fazer acontecer, porque a prosperidade vai chegar com esse pozinho mágico. E a outra receita é o banho de flores e frutas. Nada melhor do que este delicioso banho para estimular a sua aura para o amor. Então você vai precisar de pétalas de 3 rosas vermelhas, algumas gotas de sândalo, essência ou perfume, 1 objeto de ouro, pedaço de 3 maçãs vermelhas. E você vai fazer assim: numa noite de lua cheia, coloque os ingredientes numa vasilha com água fria, filtrada ou fervida, e deixe descansar a noite inteira. Na manhã seguinte, esfregar delicadamente as pétalas de rosas e os pedaços de maçã dentro da água. Retire o objeto de ouro e faça o banho do pescoço para baixo. Se você quiser, pode amornar um pouquinho o banho, e assim que você terminar o seu banho habitual, jogue esse banho do pescoço para baixo. Então assim você vai atrair o amor para você. Esse banho é maravilhoso, gente. Vamos fazer e boa sorte. Vamos lá então, agora eu vou falar com você, querido ouvinte, querida ouvinte. Você já está aí curioso? Está querendo saber sobre o amor profissional, saúde, sei lá, qualquer dúvida? Então ligue aqui para a Rádio Mundial, 0 operadora 11
3016-1764, 3016-1765 e vai até o 3016-1768. Vamos lá, Jean. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Quem tá falando? É a Ana. Oi, Ana. Tudo bom? Tudo bem, graças a Deus. Ótimo. Tudo de bom pra você. Muita luz, tá? Obrigada. Vamos lá. Pode fazer a sua pergunta, querida? Eu queria saber sobre sentimental. O que que você quer saber? Então, eu gostaria de saber se uma pessoa volta. Tá, mentaliza essa pessoa e pergunta pra mim. Eu quero saber se esse rapaz volta pra minha vida. Bom, vamos ver então. Vamos lá, Cigano Igor, Cigana Sarita. Vamos ver então se esse rapaz volta pra Ana. Vamos ver. Quanto tempo que ele tá distante, Ana? É, 8 meses. Meu amor, eu não vejo que ele volta não, tá? Não? Não, não. Aqui muitas mudanças desviando ele da sua vida. Então aqui não vejo que ele volta não. Quem responde pra você é Iemanjá, ó, pedindo pra você buscar uma outra direção na vida amorosa. Esse daqui não volta. E outra, nossa, ele tá cheio de problemas, hein? Cheio de problemas. Hã? Ave Maria, o homem tá cheio de problemas aqui, da cabeça aos pés, Ana. E ele vai pra lá e volta pra cá e não sai do lugar. Dinheiro, então, tá péssimo, tá em abalo financeiro. E na vida amorosa, não vejo ele mais, assim, no seu caminho. Então, melhor já começar a rezar pro arcanjo Anael, pra Deus. Trazer o amor que é do seu merecimento, Ana. Salmo 111, para atrair o amor ideal para você. Olha que bacana. E o Salmo 45, para ser feliz ainda no amor, Ana. Tá, tá bom, meu amor? Muito obrigada. Imagina, beijo. Sim. Vamos lá, Jean. Próxima pessoa na linha, boa tarde. Oi, boa tarde. Boa tarde. Quem tá falando? Rosinete. Rosinete, muito prazer, querida. Imagina, prazer é todo meu. Olha, muitas vibrações positivas pra você também, tá bom? Obrigada. Vamos lá, pode fazer a sua pergunta, querida. Então, Eliana, é que eu coloquei meu apartamento à venda e eu queria saber se eu vou vender rápido, porque eu tô querendo mudar de bairro. E queria saber se eu mudando de bairro vai ser bom pra mim nesse outro bairro que eu tô querendo morar. Tá, então vamos lá. Vamos perguntar. Mentaliza aí o seu apartamento. Pergunta pra mim se você vai conseguir vender logo. Vamos lá, pergunta pra mim. Eliana, quero saber se eu vou vender meu apartamento logo. Ok, vamos lá. Vamos ver. Cigano Igor, Cigana Sarita. Vamos ver se a Rosinete vai vender logo o apartamento dela. Já tá há quanto tempo, querida, para vender? Eu coloquei a venda em dezembro. Dezembro, vamos ver aqui. Tem uma confirmação que sim, mas tem alguns obstáculos aqui no percurso. Deixa eu ver o prazo aqui, só um minutinho. Olha, eu vejo aqui de 5 a 8 meses. Nossa Senhora, vai demorar aí. É, 5 a 8 meses, tem alguns obstáculos aqui. Deixa eu ver que obstáculos são esses. Espera aí. Já tô olhando aqui. É, tá parado. As pessoas podem até olhar, olha e não fecha. Uhum. Tá, vamos fazer alguma coisa pra ajudar aqui então, né? Você vai iluminar uma vela vermelha para Ogum, é São Jorge, né? Para abrir os caminhos aqui para vender logo. Ah, tá. Oi, Eliane, quando eu vender lá nesse bairro que eu tô querendo morar, vai ser bom, porque eu queria estar te comprando um ponto comercial. Tá, é, que bairro que é lá? É Cidade Tiradentes. Peraí, vamos ver aqui se vai ser positivo. Peraí, deixa eu ver para você. Tá. Vamos lá, pergunta pra mim.
Eliana, eu queria saber se na compra do meu novo apartamento, eu quero comprar com ponto comercial e se vai dar tudo certo pra mim. Vamos ver. Já tô abrindo aqui. Ok, já tô vendo. Meu amor, até vai dar certo. Quem responde aqui é Iemanjá e Oxum respondendo pra você, tá? Vai dar certo. Tem, tá aberto pra o que você quer fazer, pra esse bairro que você quer ir. Tá bem aberto aqui. E eu vejo aqui também, Ana, que você tem dom de intuição. Você tem uma espiritualidade alta aqui. Talvez você tenha que, talvez você tenha que buscar uma direção para ver isso, tá? Eu vou fazer isso então. E tu vai num centro, daí eles vão estar te orientando. E vai estar aberto aqui, Ana. E vamos iluminar uma vela para Ogum, uma vela vermelha para abrir os caminhos para vender logo aí. Ah, tá, eu vou fazer sim. Muito obrigada, viu? Imagina, querida. Fica com Deus. Um beijo. Vamos lá. Outra pessoa na linha. Boa tarde. Oi, boa tarde. Tudo bem, Yana? Tudo, quem é? É o Antônio. Antônio, tudo bom, Antônio? Oi, tudo bem. Tá. Ótimo. Tá falando da onde, querido? Eu tô aqui em Itaquera. Onde? Itaquera. Ah, tá certo. Muitos beijos pra todos aí de Itaquera, tá? Obrigado. Vamos lá, querido. Pode fazer sua pergunta? Eu queria fazer uma negócio. Eu tô com uma pessoa. E olha, eu não queria saber qual o nome. Não, a pessoa que me ganhou, não sei o que ganha. E queria saber essa pessoa, ela é bem mais alto que eu. Eu não queria assim nada com ela, mas ela. Ela, peraí, não tô entendendo. Vamos direto na pergunta, vamos lá, pode perguntar pra mim. Eu queria saber se essa pessoa, eu não queria falar o nome dela. Só mentaliza ela, não precisa falar o nome, mentaliza ela que eu pego aqui, pergunta pra mim. Minha amiga, onde é a Carolina? Ela gosta de mim mesmo ou não? Fala de novo. Essa pessoa que estou pensando, ela gosta de mim, tá ligado ou não? Ok, vamos lá, vamos ver. Já estou abrindo aqui, vamos ver então. Cigano Igor, Cigana Sarita. Vamos ver se realmente ela gosta. Já estou vendo aqui. Ih, ela está muito tensa, muito nervosa, muito apreensiva. Está oprimida também. Olha, eu vejo ela em cima do muro, tá? Mais ou menos também, tá? Vejo ela em cima do muro, vejo ela muito inconstante. Um dia ela pode pensar uma coisa, outro dia ela pensar outra. Não senti firmeza nela, não. Ah, Leandro, eu acho que eu vou ir para a visita com você, tá? Eu vou passar e começar uma consulta bem legal. Tá bom, meu querido. Então, ó, vai lá, que daí eu te falo mais sobre ela. Eu vou passar lá com você. O telefone, assim, você não faz, né? Atendo também por telefone e via Skype. Então, vou pegar o telefone depois, vou fazer o... Tá bom, querido. Obrigado, tá? Imagina, fica com Deus, um beijo. Bem, gente, se você tá aí querendo fazer uma consulta esotérica comigo, Eliana Eufrásio, você pode ligar para 0 operadora 11 2991 8682 ou 2203-0865. O atendimento é de segunda a sábado, das 9 da manhã às 22 horas. E você também pode pagar com cartão de crédito ou débito. Olha que bacana! E também dou prazos para o futuro. Vejo você hoje lá na frente e vou te preparar para tudo. E se você quiser, você também pode entrar no meu site
www.alquimiadosanjos.com e conheça melhor a Eliana Eufrásio. A consulta esotérica comigo, Eliana Eufrásio, tem a duração de 1h30, 2 horas, é feita com tarô, com baralho cigano e também atendo via Skype e pelo telefone. Meu Skype, Eliana.Eufrásio. Eu atendo à distância, porque atendo com a energia da voz e vejo tudo como se você estivesse aqui, bem pertinho de mim. E também, olha, para você mãe, pai, que está querendo fazer uma consulta para um filho à distância, é só trazer a foto, que eu olho na foto e vou abrindo o jogo esotérico, falando tudo, só olhando na foto dessa pessoa, tá? Então, gente, liga agora, 0 operadora 11 2991-8682 ou 2203-0865 e saiba tudo sobre a sua vida, inclusive quem são seus mentores e guias espirituais. Bem, estou finalizando aqui o programa Alquimia dos Anjos e voltarei na próxima sexta-feira às 13h30, se Deus quiser. Deixo para todos muita luz, né, e vibrações positivas. Um raio de luz para todos, uma tarde maravilhosa, uma noite encantada e um final de semana abençoado. Fiquem com Deus, gente. Beijo, gente. Beijo.